Salve rapaziada, eu sou o Will com mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou estar fazendo um review de um mouse Fatality da DAS. Vamos ver aí o vídeo, eu não sei pronunciar o nome da marca, bora! Salve galerinha do meu Brasil, estamos aqui com o mouse gamer da DAS, não sei exatamente como pronuncia essa marca aqui. Então eu vou abrir aqui ó, o mouse gamer Fatality, o DPI máximo dele é 3500. Mouse USB aí. Então vamos abrir ele aqui e a gente já vê os melhores detalhes dele aí, certo? Sempre tirando esses lacres aqui, pelo amor de Deus. Complicado, mas a gente consegue. A gente não desiste. Bem mais fácil ter uma faca, né? Alguma coisa para cortar isso aqui, mas beleza, a gente conseguiu aqui na marra. Então vamos abrir agora a caixa. Vamos ver o que tem aqui na caixa. A gente tinha mostrado aqui, ó, a caixa. Ela abre aqui, ó. Vou colocar o mouse de volta aqui. Então, ó, a caixa tem... Oh, deixa o pinguim ali, coitado. A caixa abre aqui, ó. Caixinha aí do mouse. Vou voltar aqui. Então a gente já mostrou aqui ó, mais ou menos a caixa. Não tem nenhum manual, parece aqui dentro, a não ser que esteja aqui embaixo. Não tem manual nenhum. Apenas o mouse. Eu gosto dessa pegada do mouse aqui, né? Gosto bastante desse estilo. Tive muito mouse 1.1 da Microsoft na época que eu jogava CS 1.6. Essa pegada aqui meio que do 3.0. Na verdade 3.0, né? Que era dessa pegada. 1.1 ele não era assim, ele era praticamente desse lado aqui, igual esse. Não tinha essa curvatura pro dedão, né? Lembra o 3.0 e o Death Adders. Provavelmente esse botão aqui deve ser o do DPI, de mudar o DPI, ele tem esses dois botões. Então galera, eu vou testar o mouse aqui da Fatality, da DAS. Então, a gente pode ver que o LED dele fica alterando aleatoriamente, cada hora um. Se você aperta esse botão, ele vai mudando a DPI. Pelo que eu olhei no site, ele aumenta, começa em 1200, depois vai aumentando para 1500. Deixa eu dar uma olhada aqui no site. O mouse ele começa em 1500. Se você aperta esse botão, ele muda para 1800. Você aperta de novo 2400, aperta de novo 3500. Esse mouse não tem software, não tem como você configurar a DPI exata. Eu costumo usar 1000 de DPI, eu não consegui, então vou ter que jogar com 1200 para fazer os testes aqui para vocês. Então eu vou jogar uma partidinha aqui de DM para testar o mouse com bot mesmo. A pegada dele eu gostei, o fio dele eu achei resistente, é de nylon, né? E é reforçado. Essa pegada de mouse eu gosto, que ele é meio curvado aqui nessa parte. Então, a única coisa ruim assim que eu não gostei é que não tem como você colocar o DPI exato. Por exemplo, eu uso 1000 de DPI, aí eu vou ter que jogar com o DPI errado ou acostumar com o DPI, né? Mas pelo custo desse mouse, né, o custo... Então pra quem não tem muito dinheiro e quer um mouse gamer aí, e o mouse aqui até o momento tá de boa, não tá travando, tá rápido. Vou jogar um pouco aqui pra fazer os testes aí.
Só a DPI que eu tenho que acostumar um pouco. Minha DPI é menor que isso. Vou tentar jogar GWP com essa DPI, vamos ver se eu acerto essa tiro aqui. Então galera, o mouse é bom sim para quem quer gastar pouco. Vale a pena comprar esse mouse. Então galera, vamos por aqui. Pra quem gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal para estar acompanhando mais vídeos, mais reviews aí de equipamentos eletrônicos. Aí você me ajuda e me mostra que vocês estão gostando do conteúdo, certo? Assim eu posso trazer mais coisa para vocês. Conteúdo aqui de review, certo? Então, até a próxima, galera.